Και τι είναι πίπς, στέκεται μόνη μου στα αυτή JC Tech. Μου στέκεται τροπικότερο βίντεο. Αμήνως πάει unbox a Fire HD 6 Kits Edition. Okay, σάκη, τι είναι φορτή Amazon. Amazon τρέλε. Αν το πω μήρε έδατ, τρέσει άνια πάει ρίβα. Okay, να στο άκ. Στέκεται από Amazon. Σε $50. Είναι μια κοίστα με διαφορετικό κολό, όπου και σου κολό. Όπου και product features ήταν, όπου πώς είναι βίντεο λες από μέσα. Πero basicamente, τα tablet, είναι μια case, case ore kai, suppose τα wanta, τα tablet non kai kibra, τα wanta sla, αλλά είναι μια 2 anos de garantia, dos που πόρα σε boyu kibrele, η mami σε boyu kibrele, ou a persona, e kibra, vou te mandar ele back e andar na bonobo completamente grátis andar mano novo para o bodo sair largo e até bisa também que não ok isso botar um novo completamente grátis andar replace para o só mais é bom só as o details não dá não só as o customer reviews que lá nos vai mais hora para tablet. E sai de cá, parte de lá de manda. Só que outro manda, nada mais só. Parte para trás. Ok, mais com 5 mil apps. Vega para muito, ali, book, vídeo, coisa opi. Interessante para muito. Vamos ter Wi-Fi, 8 gig, front cam, rear cam, processor quad core. Dus zie je de sound, zo ga ik bouwt aan me. Oké, laten we eens bij me zorgen weer. Je zegt ook wel, dan moet je binnen deka. Nou raad u. Dan ben ik een case. Free time. Amazon. Case is gespoot aan de beste van de slag. Was dat duur dan me, dus zorg ik dat je het kai. Dat protege. Ok, tem cá a mesa aqui, um swag, também um papel, explicar o barco de tablet, expressão humana, estou suave, estou suave que mais tem cá. Estou com uma coisa para bolir, esse é o que? Vem com USB cable, saída para pôr carguele. Of passa informação via computer. Aqui não tem um adapter também. Isso aqui está 120 e 110. 5 watts. Agora nós vamos para o tablet mesmo. Parte para trás. Amazon, de crafting. Vamos aqui de papel. Só que tem tablet, não tem sua câmera, seu volume bottom não. A boa não tem nada. Se a boa tem speaker, parte para trás. Seu speaker, tem sua rear cam, sua câmera para trás. Auxiliary port, ou uma boa headset, ou earpiece. Não tem speaker, não tem charging port, não tem power button. E sim, daí a câmera não vem com earpiece. Lá vamos ter orado. Então, aqui vai live, isso não sou a quantidade dura. Me acende acaba e a informação não tem acaba. Então, é parte e não sei lá, não vai mirar. Eu também com free time também. Free time está programa riba especial para muita para não sair fora de free time não me sei nunca código ok sai de tablet mesmo não sei que free time é especial para muita e não tem nem encadem ainda. Também o free time também.
Sa ite pa opora, bo po monitor, e tablet mas mi bobo yo. Para no ba si subi kos na strain of kumpra wega si mo permit. Dus si bata pone free time dus na yo kumpra wega, andi ko yung code ko yan to ya, code ko ita botin ke pana ver. Dus na to kumpra wega si mo sa. Okay. Esa ita turkos pa JC Tech. Kita pende yung bari video mas ko nung slubay tina kamina. Estaba da beza ho pari kose, dus no sei pari tempo sin saga video. Pero tiki tiki non sta non sta bem bay back si. Ok? Que da pending pa mas video ko tina kamina. Peace.